Doutor Sérgio Lobo, atua assunto nem relaciona o desentendimento entre a família Matibian e o governo, quando o governo autoriza a família Matibian a tolori Matiising para acolher a fatia da família de Sidi, também o governo a cara que Matiising tem que acolher o protocolo de saúde. Enquanto se família rasse que a cara que lori Matiising para acolher a Sira no município. No neto e o Dr. Sérgio, Matiising Covid-19 bela acolher qualquer fatem, banheira Matiising halot ona e saco no caixão nebe seguro. Sérgio afirma, coronavírus lá nessan o vírus ébola nebe a matema, mas bem líquido sira bele transforma ébola ba fatem roto, mas bem paciente Covid-19 mate ora sidona, no ne vírus refere ne transmissibilidade la dum macax. Ele nem se questionava ali, tuan, quando o procedimento ba halot mate nene. Tamba lolos nene quando mate nene hamos mostena desinfeta tena hatama tena saku siguru nene ema bele basic metro de nene sibele basic agora nesse mini foi mate nene nesse nesse tau soro sambal do aroma se tau fio sero yoi hani ninus kan ibu se nene ini nene masih perigoso tuan tamba nene preciso cuidado atu kan hamos nene ya ta ini nene maka sempre fo profesional saúde soto tu foi conselho bem mas lá bele basic mate isine né para mate isine né profissional sim mas que trata ao tratamento hamos se sanse né hamos nisso nisso dia até mate saco quando até mate saco né relativamente seguro itu bele bem para cá saco bele bem basic saco né né contanto que enquanto lhe contacto físico direto ao mate isine lá é problema né a minha opinião pessoal é essa cientista essa médico tu irá onde quando tu irá ter protocolo sira hamos mate na lidia que na Hata mati ni saku siguru, kasyang siguru, bila aku kualkir rati dah problema. Tambah ini lawas hanesa Ebola. Ebola ni mau isi lu. Likidu sana bila transmiti Ebola bapak tengok tu. Mai bila COVID ni ni, mesmu ke hetan COVID, depois orang sira ke, depois di virus nasai, mas ni transmisibilitas ni ladung makasih dah. Ini mau dihantar ini. Kalau mati ni paparah dia, hamo salih dia, itu tu prosedemen tu protokolar satu tu nabe. Aplica ba tratamento mate nene nila do lei sebidar do transmite meita e depois quando hata mate nene e saco no bes guru hata mate kasão seguro ane família bel basic me mantém distância metro na sibele antes nei programa grande entrevista GMN e loro no ano loro essencial fulan março ne epidemiologista Aria Jayanti Tilman hata tem vírus corona mate banheira paciente de positivo covid-19 mate Tama covereza nove moris, panhera é mané célula sem moris. Vírus né, nia precisa célula né be moris, atu nia bele moris. Tamba wanhira ita si moris, ita ne motor, sira ne be ya célula larang né, funciona hodia. Wanhira ita mate né, tamba ita ne célula, ita ne si larang mus mate ona. Tamba ne se, ita ne célula mate, vírus né atu moris susi ne be. Ita ne motor lah ya, paransa gasolina karek lah ya. Se mané mate, vírus mus mate. Vírus mus mate. Né, lógica. Se lógica mate, estamos sama que é vírus mate, né? Família level baja coi. Pergunta falima que né? Ok. Tama vírus lá hana mate. Ya. How sinti idane medidas idane be maka governo tem que foti. O nasan hoto tu ne sira tem que aware katak diakliu. Diakliu ne hanesan idane diakliu para atu hakotulai transmissão ou sira bele ia ideia da katak que tá halo ba vírus nem halarang mate ou não mas que tá halo hansa ita tene katak vírus nem halo katak nia bele belit ba ia fati inda ne nia si bele bertahan berapa jam sira mungkin tau katak den oke se emane mate ou não mak nia liman rumah ga vírus nem kata belit rene mak bele kona tutan vale kargan Tuyo documento da Organização Mundial de Saúde quando a prevenção e infecção no controlo da gestão seguro para matissem e contexto COVID-19 a nessa tua irmã. Dignidade e amanebe mate, sirene tradição cultural no religioso sira, no sirene família tem que retan respeita no protegido na fatem. Maneira roto tem que respeita na fatem dignidade e amanebe mate, inclui evita a lot ho ansi matissem e amanebe mate tamba COVID-19. Autoridade Sira precisa gerir matéria e ideia, baseada caso por caso, balanço direito Sira na família Nian. Necessidade de investigar causa russi mate no risco e posição da infecção. Felicita Borges, Jaime dos Santos, GMN.